Qual é o nome dele? Doutor Mário Silvano, engenheiro agrônomo. Eu estava perguntando do outro. Álvaro. Álvaro Peixoto. Não. Oh, a melhor coisa de uma viagem é voltar para casa. A cidade está fervendo, tem que ver. É também duas pessoas novas numa cidade que não acontece nada. Chefe. Como sempre encontra um jeito de se divertir quando está fora de casa. E nós também. Podem me dar uma carona até a rua da estação? Claro. Uma pobre mulher me espera. Um parto. Está confirmado. Ela ainda vai ser sua. Vou rezar por você. Para mim, isso já é felicidade.